kom Fanny. Meu Deus. Para de tirar aí, ó. Ai, mano, vai. Matei os dois. Acabou. Seu gato. Ainda tentou ficar linha, mano. Um gato tombar, mano. Que droga, mano. Vou com o Doku aqui, ó. Eu vou com o Doku. Vou pegar aqui, ó. Agora eu vou. Tá voando agora, puxa. Oh. Eu joguei muito personagem, muita coisa. Olha. Socorro. Tira! Ai, ai! Eu tô apanhando, para, socorro! Vai tomando tu. Por favor, socorro! Para! Tá tirando eu, porra. Vocês nunca vão ganhar, gente. Eu vou bater. Ele não tá jogando mais junto com você. Dá licença. Ah, seu merda. Ah, lixou você, o palhaço. Tô mesmo. Não vai. Deixa eu sim. Bobão você. Mano, eu me cadê bola, Gustavo? Olha ele ficar com chorão aí. Quê? Eu não preciso. A tua bola da bosta, tudo que tem aqui, mas tem outras bolas que sair. Não, só tem outro. Gente, eu tô lutando aqui no bar. Será que... Não, mano, eu tô ganhando. Tipo assim, sinto que eu tô lutando muito. E eu não ganho pra sair. Eu só dou um pouco que é nosso. Ó. Caiu o carro. Olha aqui, cara. Eu sempre vou parar de jogar. Esse jogo é muito cansativo. Eu não gosto de jogo cansativo. E tchau, galerinha do YouTube. E me dá um like, hein? Por favor, me dá um like. Boita, caramba. Começou o ar. Eu não tô nem com essa bosta. Porra. Desliga. Tira a mão, eu vou desligar. Tira a mão. Meu. Tira a mão. Você não desligou, meu? Agora eu vou desligar. Tira a mão. Vai, Pris, você não desligou, meu? Eu vou te contar, mas você vê que é bom. Você vê que é bom.